galera, beleza, beleza? Merchandise, né? Os 30 segundinhos de merchandise. Estão me pagando, vamos fazer o merchan, beleza. Galera, vou deixar a descrição aí embaixo da CRC, reautorização. Tá telefone, tá contato, tá tudo aí embaixo aí. Faz uma pesquisa, veja lá. Faz um contato com o pessoal lá, verifique do que se trata a reutilização, para que serve, como adquirir o software. É um software que vai ajudar você no dia a dia, economia, agilidade, vai te dar em torno de R$220 de economia por rota, por tempo que você faz das grandes capitais. Evitando trânsito, evitando pedágio, encurtando a distância, ligando cliente a cliente com mais facilidade. Basta você adquirir o software da CRC e jogar aí no seu computador todas as suas notas, todas as suas rotas, os seus endereços, que o sistema vai manter você atualizado com placa de rodízio. O sistema de rodízio vai ligar você ao cliente de uma forma muito rápida e econômica, chegando a gerar uma economia muito grande no seu dia a dia. Valeu, galera, entra em contato aí, adquira o software da CRC e veja como funciona o sistema de roteirização. Bora aí contar mais uma historinha pra vocês? Caprichado, essa é boa, hein? Bora lá. Boa tarde, galerinha, boa tarde, boa tarde. Deixa eu arrumar minha câmera aqui um pouquinho aí. Eu esqueci meu óculos, hein, cara, então só não. Hoje aqui é dia... Tá 29 graus já, 7 horas da noite. Hoje é dia 6, né? 6 ou 7. De junho de 2016. Ainda tô meio surdo aí, tô ouvindo tudo. Condicionado, tá ligado? Bom, galera, contar mais uma história pra vocês de caminhoneiro. Muitos vão lembrar de uma outra piada aí, uma piada de gaúcho aí, mas não tem nada a ver. Essa aí é verdadeira, acabou se tornando uma piada. Mas na época eu puxava a parte de papel, bobina de papel, tinha a Transpower, a Zapeline. Falar em Zapeline, a Zapeline sumiu, né? Será que faliu? Nunca mais vi caminhão da Zapeline. E a gente ia lá pra cidade de Ponte Nova. A propósito, uma cidade muito bonita, que tem em Minas Gerais. É lá para perto de Viçosa, ali você pega Viçosa. Viçosa tem uma das maiores universidades de técnico agrícola na região de Minas. É muito conceituada, viu? Então você pegava lá que vai para Viçosa e depois você saía lá em Ponte Nova. Lá em Ponte Nova, logo na entrada assim da cidade, um pouco antes da subidinha, do lado esquerdo tem uma fábrica de papel lá. É onde vem muita para de papelão e ali eles fazem as bobinas de papel. O rapaz que no caso lá dentro dessa empresa, no fundo lá, quem já foi lá sabe do que eu tô falando. Tinha um tanque de carpa, de peixe. Mas tinha cada carpa lá de quilo, viu? 7, 8 quilos. Mas era carpa de estimação do homem, lá o homem gostava aquelas carpas meio coloridas, coisitadas, dentro da empresa. Mas tinha um caminhoneiro lá, que o tal do Sr. João, ele gostava muito de pescar. Ele via castrar de pesca dele no caminhão. Ele parava na beirada da estrada, ou deixava um rio meio bonito, ele parava para ir pescar. E ele tava lá para carregar. Ia carregar, se não me engano, para Clabin lá de Feira de Santana. Ali onde é perto da Nestlé, Feira de Santana, que é a Clabin ali. Ia carregar dali pra lá, parece. E rapaz, e tava ele e o outro, o Tião, que era o seu Sebastião. O outro tava lá pra carregar. E na hora do almoço, eles ficaram lá na parte onde ficava pra carregar os caminhões. As empilhadeiras ficavam por ali e ficava lá parado pra carregar. E o seu João, rapaz, meio louco aquele velho. Não deu a louca do velho de ir lá e jogar pegou uma bolinha de massa de pão assim, botou numa linha daquela e foi lá de baixo. Ele passou por baixo de uma caixa, assim, tinha uma caixa grande, uma caixa d'água, tinha umas pilares. E ele foi lá de baixo, lá, aproveitou que era hora do almoço, que não tinha ninguém ali. E naquela parte ali, na maioria das vezes, só ficava só o rapaz que ia com a empilhadeira
para carregar os caminhões, né? E como era hora de almoço e ele ficou ali agarrado, ele foi lá e jogou ali. Não é que o homem me pega, rapaz, um demônio de uma carpa, dava uns 4, 5 quilos, uma lazarenta de uma carpona. Uns 4, 5 quilos. E naquilo ali, rapaz, o tião que tava junto com ele lá carregando, foi lá e falou: rapaz, o que você tá fazendo? Ele achou que o cara tava cagando lá perto do rio, né? Aí foi falar, foi lá avisar o homem lá, né? Rapaz, você tá louco, vai cagar a ilha esse negócio. Falei: não, rapaz, eu peguei uma carpa aqui. Você tá doido, rapaz, se o homem vir você se pegando os peixes de estimação dele aqui, nós vamos ser preso. Falando, pelo amor de Deus, me ajuda, porque eu vou perder esse bichão aqui. Depois nós assamos lá fora. Eu nem gosto de carpa, rapaz. Carpa tem gosto de barro, só gosto. Eu como carpa, mas como só a parte do rabo, a parte traseira da carpa. Eu não, tu tá bom, me ajuda, tira aqui que depois eu te dou o rabo pra você lá. Aí, ele tinha, ali como tinha muita caixa de papelão, o tião, pra não ver o amigo em apuro, foi lá e catou uma caixa daquele papelão e abraçaram aquela carpa lá e jogaram pra dentro daquela caixa de papelão. Embolaram lá pra dentro da cabine da 112 do João. E o João ficou lá, rapaz, coitado daqui. Eu falei: meu Deus do céu, rapaz, se alguém vê esse homem fazer esse troço aí, estamos lascados depois. E o tio, como tava já com o dedo quase mais que carregado, quase carregado, carregou e foi lá pra tirou, né? E o seu João colocou o caminhão dele pra carregar lá. Enquanto tava enlonando o caminhão do tião, que enlonar aquelas bobinas lá é uma desgraceira, que você nem imagina, coisa ruim é enlonar a bobina de aquelas bobinas altas de caminhão que vai de papel que tem pé. Tem que ter as manhas, viu? É chato pra caramba. Se você não souber amarrar, quando você anda 10 km, tá parecendo o Batman andando na rodovia, as lonas tudo soltas, capotando. Aí, rapaz, e ele combinou de dar a parte do rabo do peixe pro tião. Só que era um segredo entre os dois e ninguém sabia do moído ali, né? Ninguém nem podia saber, né? Ia dar um B.O. do caralho ali, pegar uma carpa de estimação do homem lá. E o que que acontece? Aconteceu que o tião carregou, pesou, e quando o seu João tava lá enlonando, o tião tava saindo. Mas o tião, sem maldade nenhuma, e assim de gente lá, já tinha voltado tudo ao normal, e o pessoal ali, acho que devia ter uns 15 motoristas ali aguardando para dar entrada de nota, outros para tirar nota e aguardando o pessoal na fila ali das coisas ali para poder dar entrada no caminhão. O caminhão que ia descarregar, o caminhão que ia carregar, outros estava aguardando peso e assim por diante. E o tião tinha tava saindo lá, mas quando ele tava lá no portão, que ele não dá pra ficar ali dentro, tem que sair, porque é muito, muito pequeno ali, ele me grita lá da janela pro João. Gente, é verdade, não é brincadeira não. Mas eu não sei se ele gritou por sacanagem ou foi de brincadeira. Mas é que ele falou lá bem alto, e tava assim de jeito, ele falou: ô João! Não vai esquecer de me dar o rabo depois, né? Que nem você prometeu. Rapaz do céu, e o João não podia explicar do que se tratava, rapaz. Ficou numa saia justa ali. Todo mundo olhou pra ele: que história é essa de rabo? Eu: não, é que o negócio que eu dá pra... Que negócio? O cavalo que você vai dar o rabo pra ele. O João falou assim: ó, eu quero o rabo, hein, João? Não esquece! E ninguém tava entendendo, rapaz, que era o rabo do peixe. E ele não podia explicar pro cara, pro pessoal ali, que era, se tratava do rabo do peixe. Então ele falou pro cara lá, disse... Não, o pessoal começou a pegar no pé dele, rapaz. Esse homem ficou nervoso, ficou de um jeito que... Parecia que ia ter um infarto dele, rapaz. Não, não é isso, rapaz. Que me respeita, não sei o que. Eu sou pai de família. E ficou bravo, rapaz. Mas que negócio é esse? Você vai dar o rabo pra ele, rapaz? Não, é um negócio aí que eu... É um negócio, você vai dar um negocinho pra ele, né? O cara ficou muito sem jeito, rapaz. O homem ficou bravo, me respeita, seus cabas safados, rapaz. Seu pai de família, como é que você sai de uma coisa dessa? E olha, até hoje ninguém sabe, rapaz, da história. Mas isso aí, depois que muito tempo passou, uns 4 meses, nós estávamos numa conversa de posto lá,
E o Tião já tava contando pra nós da história do peixe. O Tião falou do rabo, mas não pensou no raciocínio da coisa, né? Achou que tava falando pra ele, que era só os dois que tava sabendo do moído ali, né? E ele achou que só os dois iam entender a coisa. Mas, rapaz, ficou feia a situação com o seu João ali. O homem ficou com uma vergonha, rapaz. Queria mais era... E ficou nervoso. Você sabe que o cara começou a ficar nervoso, daí o povo pega mesmo no pé, né? Pega no pé. Mas é, foi um fato que aconteceu, rapaz. Pegou uma carpa, rapaz. Uma carpa dessas carpas do Japão, sei lá, um monstro, uma carpona assim, ó. Aquelas coloridas. Me pega lá dentro do riozinho do cara, lá dentro da farma, pra comer a carpa. Aproveitou o descuido ali e pegou a carpa do homem lá. Imagina se o homem ver, dava cadeia pros dois. O outro acobertou, mas ficou de ganhar uma metade do rabo do peixe, porque o outro ia gostilando e acabou dando toda essa confusão aí. Mas é uma coisa que é inusitada, né, galera? A gente acaba lembrando depois da risada. Mas um abraço para meus amigos de Viçosa, Juiz de Fora, Ponte Nova, com a cidade muito bonita. Valeu, galera. Dá um joinha no vídeo aí para nós contar mais casos para vocês, hein? Valeu, um abraço. Fui.